Olá pessoal, hoje o assunto é segurança de voo. É comum hoje em dia viajar de avião. A gente sabe que o voo em aeronave é muito mais seguro que dirigir um carro, por exemplo, nas nossas estradas. Mas essa segurança depende não só dos sistemas do veículo, mas também depende do nosso comportamento. De como nós entendemos os procedimentos e cumprimos o que está previsto ali para que o voo seja mais seguro. Então, eu gostaria aqui, do ponto de vista de passageiro, dar algumas dicas e comentar alguns daqueles procedimentos que a gente ouve no início do voo ali. Começando pelas dicas, né? A primeira coisa, olhe a sua saúde antes de voar. Se você estiver gripado, tiver com ali os, vamos dizer, congestionado, com o ouvido entupido, por exemplo, não voe, é porque. O voo só vai agravar essa situação, você vai ter dor, a situação não vai ficar boa. Se você teve uma cirurgia, se você está grávida, por exemplo, procure um médico antes de voar para ver se, essa, se o voo não vai atrapalhar essas condições e piorar a situação. Bebida alcoólica. Não beba antes do voo e evite beber durante o voo, porque é, a gente sabe que a altitude ela só agrava os efeitos da bebida e vai dar dor de cabeça, você vai ter mais enjoo e etc. Portanto, bebida e voo são duas coisas que não se misturam de maneira nenhuma. Tripulação, obviamente, nem pensar, mas para o passageiro também, que às vezes eu ouço as pessoas falarem: Olha, eu vou beber um pouquinho para ficar mais relaxado, na verdade piora a situação. Então, não beba antes do voo. É, sobre os procedimentos de emergência. Primeira coisa, quando você entra no avião, observe onde estão as saídas de emergência e conte os assentos até o seu assento, porque durante um pouso de emergência com muita fumaça a bordo, é muito difícil achar essas saídas de emergência, então você sabendo de antemão é melhor para a sua sobrevivência. Sobre os coletes salva-vida, né? procure saber onde estão os coletes salva-vidas ou se você vai usar o assento do avião. É, porque na hora, depois de um pouso na água, também é difícil você resgatar isso aqui ou lembrar onde está. Então procure saber de antemão, coloque a mão ali, perceba onde está, para você já pense o que fazer no caso de uma saída em emergência na água. Né? Sobre os procedimentos normais que as pessoas, né, os comissários, falam ali antes da decolagem. Celular, outros equipamentos que produzem. Uh, ondas eletromagnéticas, né, que podem interferir com a navegação, não são para ser usados. E verifique se as outras pessoas também não estão usando, porque isso realmente pode causar um problema sério. Outra coisa, a questão de colocar o assento na posição vertical, recolher as mesinhas e não deixar nenhum tipo de material, bolsa, bagagem ali no chão. Por que que isso é feito durante a decolagem, durante o pouso? Porque num pouso de emergência as pessoas têm que passar ali pelos assentos, e se isso tiver baixado o assento, se a mesinha tiver baixada, vai atrapalhar muito a circulação, se tiver coisa no chão. Portanto, isso é importante para a movimentação, para o abandono rápido da aeronave. Sobre a parte de cinto, essa parte é especial. Tem muita gente que não gosta de usar cinto. Cinto é importante. Se você passar por uma turbulência, e existem turbulências que são devidas a tempestades, outras em céu claro, devido a correntes de jato em altitude... E que o piloto nem vê e pode chegar de uma hora para outra. E se você estiver sem cinto, sentado ali ou andando pela aeronave, também evite andar à toa pela aeronave. Você vai simplesmente voar dentro da aeronave e pode se machucar muito ou machucar outras pessoas. Portanto, fique sentado com o cinto durante a maior parte do voo, porque isso é, garante a sua segurança e das outras pessoas também. Com relação àquela parte do, de colocar a máscara primeiro em você e depois nas outras, em criança ou em idoso. É, por que imprimir em, em você? Porque isso garante que você tenha mais tempo para executar o procedimento nas outras pessoas. Você já vai estar tá respirando. Né? Então, isso no caso de despressurização, aquelas máscaras vão cair. É importante você ter essa ação de colocar em você e depois é, nas outras pessoas. Durante uma situação que você sabe que vai haver um pouso em emergência, né? lembre-se de assumir aquela posição de impacto, né? com a cabeça é, nas pernas. Né? e cobrindo a cabeça com as mãos, é importante para a sua sobrevivência também. E a abertura das janelas ou portas de emergência também deve ser feita de uma maneira pensada, ou seja, você não vai abrir uma porta de emergência para dentro do fogo na asa, por exemplo, ou com a água chegando por ali. Né? Então tem que pensar um pouquinho antes de fazer isso. A situação é complicada em emergência, mas esses aviões hoje em dia garantem é uma boa probabilidade de sobrevivência desde que você saiba e execute os procedimentos, ok? Então um abraço a todos vocês, até a próxima. Até mais.